Bom, e o nome dela é Ana. Então, quando eu estiver aqui na minhas coisas já tá pronta aqui. Então tá, eu aceito. Eu vou arrumar minhas coisas. Me espera aqui na sala. Que? A Ana sumiu. Ana, cadê você? Faz horas que eu tô te procurando, já tá até amanhecendo. Eu lembro que ela falou sobre algum buraco. Eu vou lá no buraco pra ver o que era. O que tinha lá? Ela falou que tinha algumas coisas lá. Eu acho que é aqui. É aqui, eu acho. Que tem um baú. O que tem dentro? Eita. Tem balde. O que tem balde aqui? Tá. Vou descer aqui com cuidado. Desce aqui. Aqui. Eita, tem lava. Tem até tocha aqui. Tem água por aqui, em algum lugar. Ana. Olha a água. Será que tem água aqui? Será que é pra pegar com um balde? Será que tem alguma passagem secreta aqui? Por aqui não tem nada. Será que é aqui? Peraí, tem alguma coisa aqui. Lugar secreto. Desce aqui com cuidado. Eita, mais água. Vou colocar o balde de água aqui. Tem água e lava. Ui. Ana! Nicolas, cadê você? Eu tô presa! Alguém me ajuda! Peraí, tô te vendo. Onde você tá presa? Me ajuda! Tá aqui? Eu não sei, eu tô te vendo. Nicolas! Ana, o que você tá fazendo aí? Eu não sei, alguma coisa me desmaiou e eu acordei aqui. Você é muito duro, não tem como destruir. E agora, o que eu faço pra sair daqui? Espera eu tô aí. com fome, eu tô com medo. Espera aí. Eu tenho mais maçã, só que eu já comi tudo já. Você precisa buscar alguma coisa pra mim, eu preciso sair desse lugar. Eu não tô tendo respiração aqui, tá muito apertado. Ai, caí em lava. Acho que eu ainda não morri. Preciso pegar alguma coisa aqui. Pera aí que eu vou voltar lá pra casa e eu vou buscar algumas coisas. Tá bom, mas volta rápido. Tá. Ai, eu já peguei algumas coisas lá. Ana, você ainda tá me ouvindo? Ué, cadê a voz dela? Eu acho que ela tá um pouquinho lá pra baixo. Ana! Nicolas, eu tô aqui. Tô te ouvindo. Ufa, já achei que eu tinha te perdido já. Tô aqui. Eu trouxe alguns peixes aqui, ó. Me dá, tô morrendo de fome. Ai, obrigada. Eu trouxe uma picareta de madeira também, vou tentar quebrar. Isso, quebrou. Epa. Quebrei um. Quebrei mais um. Vamos fugir antes que o monstro que me capturou venha de novo. Corre. Vamos. Ai, sorte que nós conseguimos sair desse buraco aqui. Ui,
Nunca mais eu vou entrar aí. Melhor a gente nem chegar mais perto. Nós precisamos voltar pra casa. Não sei onde que nós tá. Nós tá numa vila, mas eu sei o caminho. Eu acho que é esse. Eu já morei na vila. Vou comer um pão aqui porque eu tô morrendo de fome. Eu tô indo pra casa. Tá. Eu acho que aí Também não tem vou. mais... Espera chegar em casa que eu vou mandar um carrinho pra você. Ufa, cheguei em casa. Vou guardar o carrinho aqui. Tá. Nossa, sorte que eu e minha irmã tá sem salvo. Minha casa não tem quase nada. Meu quartinho tá aqui. Eu preciso construir algumas coisas aqui no meu quarto. Colocar uma janela nele. Fechar aqui, aqui. Preciso achar algum lugar pra mim ir. Ana? Aqui, O que você tá eu vou vir pra sua casa. Ficar alguns dias aqui, porque na minha casa eu não fico mais. Eu tenho medo de ficar sozinha. Sabe o que eu acho bom? O quê? A gente se mudar pra uma cidade. É mesmo. Mas eu também não queria abandonar aqui. A vila é muito legal. Minha casa é muito grande. E eu paguei muito pra construir ela. Também. Ai, Mas nós podemos pensar nisso mais pra frente, né? é. Nós tem que tentar achar algum lugar muito legal. Que não Verdade. tenha perigo. Que não tenha mato, árvore, um montão de coisa. Só prédio. Cidade.